Está acontecendo no município de Rolim de Moura a campanha nacional de vacinação. Eu estou aqui com o Paulo Messias, que é integrante do setor de epidemiologia do município, que traz melhores esclarecimentos. Seja bem-vindo ao Balanço e como é que estão acontecendo os trabalhos desta campanha de vacinação? Então, é uma campanha pelo Ministério da Saúde, que tem um período inicial no dia 11 desse mês, 11 do mês 9, até dia 22, portanto começou ontem, né? Isso é nacional. Aqui em Rolim de Moura, como a gente tem assim, bastantes linhas vicinais, a gente antecipou. Hoje foi o último dia da zona rural, a gente já concluiu a vacinação zona rural, e hoje a sequência, né, aqui na cidade, né? Essa campanha é uma campanha de atualização de caderneta de vacinação. Não tem assim, uma vacina específica para uma certa meta, é uma vacinação geral mesmo. Aquelas pessoas que têm o seu cartão de vacina, que está alguma dose em atraso, ou mesmo não concluiu o esquema, ou mesmo pessoas que têm aí muitos anos que não tomam vacina, não possuem mais caderneta de vacina, todas essas pessoas devem se dirigir à unidade de saúde para que a gente atualize. E aquelas pessoas que não têm a caderneta, a gente vai fazer uma nova caderneta e vai iniciar a vacinação dessas pessoas. E esta vacinação está acontecendo nos principais postos de saúde da cidade? Isso. A gente tem permanente aqui na cidade a Unidade de Saúde Centro-Norte, que faz vacina todo dia, cedo e à tarde, Unidade Policlínica e aqui a Cidade Alta. A Unidade de Saúde Cidade Alta ficou um período sem sala de vacina, depois voltou a fazer uma vez na semana. E agora, essa semana, voltou ao normal. Todos os dias, no período da manhã e no período da tarde. Então, todas essas salas e também Nova Estrela, lá no distrito, né? Lá a sala também é permanente. Todos os dias acontece a vacinação. E aí, esse período de 11 a 22 é um período mesmo de chamamento mesmo para que todo mundo venha se atualizar, inclusive os adolescentes. A gente tem muito adolescente que venceu o prazo de tomar o reforço das vacinas e não procurou, né? Então, isso agora é a oportunidade dessas pessoas se dirigir à unidade de saúde para atualizar. E depois desse período, as vacinas continuam normalmente nas unidades, mas esse período agora é um período assim, exclusivo, tem equipes a mais, dias a mais de vacinação, inclusive agora está tendo uma programação à noite nas unidades de saúde, inclusive hoje é na unidade de saúde Cidade Alta, tá? Então as pessoas que não têm tempo durante o dia procuram a unidade de saúde à noite. Essa semana, cada dia da semana, vai ter um dia, uma unidade de saúde aberta, inclusive hoje a Cidade Alta, para melhorar o acesso das pessoas para que venha se vacinar. E ainda temos, como o dia principal, que é um dia nacional, que é um sábado, dia 16, que é o próximo sábado, todas as salas de vacina do Brasil inteiro vai estar aberta, inclusive as nossas aqui. Então, no sábado, vai ser o dia todo também, período da manhã e período da tarde. Você vai ter um intervalo do meio-dia para o almoço, e depois retorna e fica até as 17 horas. E as unidades? Centro-Norte, Policlínica, Cidade Alta, Nova Estrela. E no sábado também vai abrir a unidade de saúde Planalto. E tem uma programação também pela Faculdade de São Paulo, no sábado, que acontece lá no Colégio Aloísio, no período da tarde. Lá também a gente vai estar realizando vacinação no período da tarde. Certo, então obrigado pelas informações e busque regularizar a sua vacina. Com imagens de Rodrigo Salomão, Almir Sates para o jornalismo da SIC TV.